Fala galera, bota concurseiro na área. Prova 7, ESA. Só entrar em contato para adquirir os PDFs. Por enquanto, né? Não sei até quando isso vai perdurar, mas vamos lá. Se C, A, B e R são respectivamente o centro e o raio da circunferência. Olha que questão que já caiu várias vezes, né? Porque a equação da circunferência é x menos a ao quadrado mais y menos b ao quadrado igual a raio ao quadrado. Então, gente, olha só. Tá vendo aqui, ó? X menos 3 ao quadrado mais y mais 2 ao quadrado é igual a 25. O centro é A e B. Como é que você acha o A? O A é só você trocar o sinal daqui. Tá vendo aqui é menos 3? O A é 3. Aí o B. O B é só trocar o sinal do Y. Aí o B vai ser menos 2. E aqui é só você falar que raio ao quadrado é igual a 25. Então raio igual a raiz de 25. Raiz de 25 é 5. Então raio é 5. Aí ele quer A mais B mais R. Ou seja, ele quer 3. O B é menos 2. Mais menos 2 vai dar menos 2. Mais o raio que é 5. 3 mais 5, 8. 8 menos 2, 6. Então, a resposta é 6. Vamos lá. Ó. Mesma coisa, hein? Para quando cair o cara falar, puxa, caiu uma só. Não. Agora aqui a gente já vai direto, ó. O A é 2, o B é menos 1 e o raio é raiz de 16, 4. Aí ele quer A mais B mais R. Ou seja, ele quer A que é 2, o B é menos 1. Mais o R que é 4. 2 mais 4, 6. Menos 1, 5. Letra B. E uma regrinha de 3 aí básica, né? Quem já viu, né? Ó, operários 25 horas por dia. Trabalhando 9 horas por dia, gastam dias 20 para construir um muro em metros de 500 metros. Para construir um muro do mesmo tipo com 800 metros, uma turma de 20 operários de mesma capacidade trabalhando 12 horas por dia levará X dias. Beleza? Aí a gente faz o que na regra de 3, que a gente viu, né, no canal? A parte do X seta para baixo. Agora vamos lá, dias e muro. Quanto maior o muro, mais dias. Diretamente proporcionais. Agora a gente vai aqui, ó. Dias e horas por dia. Sempre que a gente estiver comparando dias e horas por dia, são inversamente proporcionais. Sempre são inversamente proporcionais. Agora a gente está comparando dias e operários. Aí você tem que falar assim: bom, quanto mais operários você coloca na obra, é para eles trabalharem mais dias ou menos dias? Se você bota mais operários, é para a obra terminar em menos tempo. Então, se você põe mais operários, o número de dias diminui. São inversamente proporcionais. Então, a seta. Vai, peraí, caiu a caneta aqui. Aqui, ó. Operários e dias inversamente proporcionais. Beleza? Montou as setas? Agora você vai pegar a parte do x é igual à multiplicação das outras partes, respeitando as setas. Por exemplo, vou botar essa primeiro. Então vai ficar 500 sobre 800.
vezes. Por quê? Porque está na mesma direção. Agora, essa aqui vai ter que inverter. Vai ter que ficar 12 sobre 9 vezes. E essa aqui também vai ter que inverter. Vai ficar 20 sobre 25. Aí agora, ó, brincar de cortar. Zero. Cortei o zero. Beleza. O que mais que pode cortar? Pode cortar 25 por 5. 25 por 5 dá 5 aqui. Ok. Aí 20 por 5 dá 4. Ó, então, se eu quiser dar uma parcial aqui, ó, em cima tem o 12 e tem o 4. Embaixo tem o 8 e tem o 9. 8 vezes 9. Aí tu pode continuar cortando. 8 por 4 dá 2. Aí 12 por 2 dá 6. Se você quiser dar uma parcial, ó, 20 sobre x é igual a 6 sobre 9. Aí vamos multiplicar cruzado. Vai ficar 6x é igual a 9 vezes 20, 180. Então, x é igual a 180 por 6. X é igual a 30. 30 dias. Letra C. Charlie. Vamos lá. Num caixa eletrônico, retirei R$ 165. Recebi 15 cédulas. Algumas de 5, outras de 20. Então, ó, de 5 eu vou chamar de X, de 20 eu vou chamar de Y. Aí ele quer saber em cédulas de 5 quanto que eu recebi. Então, olha só. X mais Y tem que dar 15 cédulas. Aí, 5X, que são as cédulas de 5, mais 20Y, tem que totalizar o que eu saquei, que é 165. Aí você monta um sistema. Aí você pode pegar aqui e falar: ah, vou multiplicar por menos 5. Para quê? Para cortar aqui, ó. Então vai ficar menos 5x menos 5y é igual a menos 75. E embaixo vai ficar 5x mais 20y é igual a 165. Aí eu fui lá e cortei. Então aqui ficou 15y igual. Quanto que é 165 menos 75? 5 menos 5 nada, 16, 17, 9. 90. Então, Y é igual a 90 sobre 15. Y é igual a 6. Se o Y é 6, ó, X mais Y é 15. O Y é 6. Então, vai ficar X mais 6 dá 15. Então, X é igual a 9. Então, em cédulas de 5, se foram 9 cédulas de 5, 9 em 5, 45. Letra B. Questão maneira, né? Mais uma questão de sistema, né? Carlos é o caixa da bilheteria do cinema da cidade. Os ingressos custam 5, sendo que algumas pessoas, como estudantes, idosos e pessoas conveniadas ao cinema, pagam a metade do valor. Ontem, Carlos se esqueceu de marcar o valor que cada pessoa pagou, mas ele sabe que 120 pagaram. Então, olha só. X pessoas pagam 8, Y pagam a metade, que é 4, né? Ele falou que 120 pagaram, então X mais Y dá 120. Agora, a arrecadação total foi de 760. Como chegou essa arrecadação? 8 vezes X mais 4 vezes Y, que tem que dar 760. Beleza? Aqui você tem várias maneiras. Ó, quero multiplicar por menos 4. Vai ficar menos 4x menos 4y igual a menos 480. Aqui vai ficar 8x mais 4y igual a 760. Aí aqui eu vou poder cortar. Então aqui vai dar 4x e aqui eu tenho que fazer 760 menos 480. Olha que delícia. 280, ou seja, x é igual a 70, que é 280 por 4, x é igual a 70. Mas x é o número de pessoas que pagaram inteira, porque pagaram 8, ele quer o y.
Aí você não sabe que x mais y é 120? Então, 70 mais y é igual a 120, y é igual a 120 menos 70, y é igual a 50. 50 pessoas pagaram meia entrada, beleza? Meia entrada foi o y, 50. Se os pontos A, B e C estão alinhados, condição de alinhamento, ó. Vamos botar aqui, ó, 2 e 3, 4 e 0, 0 e K, e repete o 2 e 3 aqui embaixo. Para a direita, mantém. Vamos lá, 2 vezes 0, 0, 4 vezes K, 4K, 0 vezes 3, 0. Para cá, agora cá troca, 3 vezes 4, 12, menos 12, aqui dá 0, 2K, menos 2K. Aí soma tudo. Soma tudo, ó, 4K menos 2K menos 12, junta tudo e bota igual a zero. Então vai ficar 2K é igual a menos 12, passa para lá 12. Então K vai ser igual a 6. Ele é ímpar? Não. 6 é primo? Não. O único número primo que é par é o 2. Ele é múltiplo de 5? Não. Ele é múltiplo de 3? Sim. Mole, né? Uma pirâmide quadrangular regular tem 4 raiz de 2 metros de aresta da base e 152 de área total. Então, a área de uma de suas faces laterais. Olha que questão maneira. O que é a área total? A área total é a área da base. No caso, a pirâmide é quadrangular, mais 4 vezes a área de cada face. Funciona assim, ó. Quando é quadrangular, aí a área total é 152. A área da base, se a pirâmide é quadrangular regular e tem 4 raiz de 2 de aresta da base, é como se fosse um quadrado que medisse 4 raiz de 2. Então a área da base é 4 raiz de 2 vezes 4 raiz de 2, ou 4 raiz de 2 ao quadrado. Aí 4 vezes 4, 16, raiz de 2 vezes raiz de 2, 2. Aí vai dar 32. Então aqui dá 32. Mais 4 vezes a área de uma face. Que é o que ele quer. Ele quer a área de uma de suas faces laterais. Aí eu passo 32 para cá. 152 menos 32 é igual a 4 vezes a área de cada face. Aí quando você fizer 152 menos 32, vai dar 120. É igual a 4 vezes a área de cada face. Então a área de cada face vai ser 120 dividido por 4. 120 por 4 dá 30. Então a área de cada face é 30, mano. Olha que doideira. 30. Vamos lá. Para que as raízes da equação sejam números naturais sucessivos. Ou seja, se as raízes são números naturais sucessivos, é porque uma raiz é x, a outra é x mais 1 e a outra é x mais 2. Olha a doideira. Aí ele quer saber o valor do A. Bom, se as raízes são números sucessivos, primeiro você teria que usar a soma. A soma é menos b sobre A. Então a soma vai ser menos o b, olha o b aqui, ó. Menos 9 sobre o A. O A é 1. Então a soma vai dar 9. Aí você teria que somar tudo para igualar 9. Então, ó, x mais x mais x, 3x mais 3 é igual à soma, que é 9. Aí vai ficar 3x é igual a 9 menos 3, 6. X é igual a 2. Aí depois que você achou 2, aqui é 2, 2 mais 1, 3. E aqui 4. Ele falou que quer saber o valor do A. O A é o D ali, no caso. Aí tem uma fórmula, né? O produto é menos D sobre A. Quanto que é o produto? 2 vezes 3, 6. 6 vezes 4, 24. 24 é igual a menos o D, que é A, sobre o A. O A é 1. Aí multiplica por menos 1, vai ficar menos A igual a 24. Ou seja,
A igual a menos 24. Resposta bola. Essa é maneira. Isso aí não vai ser todo mundo vai ganhar, não. Olha que questão maneira. A simplificação de k mais 1 fatorial menos k fatorial. Bom, o que que você pode fazer? Você pode abrir k mais 1 fatorial sobre k fatorial menos k fatorial sobre k fatorial. A gente já até fez. Ok. Aí o k mais 1 vai descer um degrau. Como é que vai funcionar isso? Olha que coisa engraçada. K mais 1 vezes k fatorial, porque diminui 1, vai cair para cá, sobre k fatorial. Ó, desci aqui. Aqui vai cortar, vai dar 1. Aí esses dois cortam. Então vai ficar k mais 1 menos 1. Corta, corta. Quanto que vai dar? K. Simplificação vai dar gama, né? Casinho. Determinado polinômio pode ser decomposto em p de x igual a x mais 5 vezes x mais 2. As raízes desse polinômio, essa é aquela que tá de sacanagem. As raízes era só fazer x mais 5 igual a 0, x igual a menos 5. X mais 2 igual a 0, x igual a menos 2. Menos 5, menos 2. Assim não tem graça. Em nome de Deus. Essa é básica. Olha aí, ó. Relação Stifel. Muito boa. Ele disse que esse cara é igual a 28 e esse é igual a 56. Ele quer saber o valor disso. Essa é muito boa para cair na prova da ESA. Muito, muito boa. É bem provável. Então, veja bem. Se eu tenho x sobre y mais, olha só, x sobre y mais 1, o que que você tem que perceber? Em cima tá igual, embaixo tem 1 e tem o consecutivo. Essa matemática equivale a x mais 1, aumenta 1 em cima e ganha o maior de baixo. Então, olha só, o x sobre y equivale 28. Isso aqui vale 28, mais esse aqui vale 56. Essa soma equivale exatamente ao que ele quer. Então, 28 mais 56 vai dar quanto? 84. Essa é a resposta. É tipo assim, aí eu sei que explicando assim não vai, muita gente não vai entender, mas vai ter uma folha que eu vou fazer que vai ser somente relação de Stifel. Somente. Aí vocês vão entender a relação Stifel. E a última, que é a questão de PA, né? Ele falou que a soma dos extremos é 20. A soma dos extremos. Ou seja, se esse mais esse, se x mais 2y é igual a 20, é porque esse mais esse também é 20. Ou seja, 3x mais y também dá 20. Porque isso é uma, quando você tem uma PA, por exemplo, ó, 10, 20, 30, 40. É uma PA de razão 10. Esse mais esse dá 50. Esse mais esse também vai dar 50. Isso é uma propriedade da PA. Então, quando você fez isso, ó, por exemplo, se eu multiplicar por menos 2 aqui embaixo, vai ficar x mais 2y igual a 20. Aqui vai ficar menos 6x menos 2y é igual a menos 40. Aí eu cortei. Então ficou. Somando aqui vai dar menos 5x. Somando aqui vai ser igual a menos 20. Multiplica por menos 1. 5x é igual a 20. X é igual a 4. O x é igual a 4. Ele não quer o terceiro termo? Se o x é 4, 3 vezes 4 vai dar quanto? 12. Então, terceiro termo vale 12. Vamos ver como é que vai ficar essa montagem aí. X é 4. Então aqui é 4. Aí tem esse. Esse aqui é 12. Tem esse. Se o x é 4, quanto que é o y? Vamos substituir aqui, ó. 4 mais 2y é igual a 20. 2y é igual a 20 menos 4, 16. Y é igual a 8. Então aqui é 8. Então, aumentou 4 e 2 vezes 8, 16.
Tá lá, ó. Bonitinho. A soma dos extremos é 20. O terceiro termo é 12. Beleza? Galera, espero que vocês tenham gostado. Peço desculpas qualquer, né, deslize meu aí e tal. Mas eu estou fazendo com muito carinho, muito amor, tá? Eu espero que vocês divulguem o canal para que o canal possa crescer mais e para que eu possa ajudar as pessoas sem que haja necessidade desse tipo de procedimento que eu estou fazendo. Eu quero que o canal atinja uma quantidade de inscritos para que as pessoas possam se tornar membros do canal. Mas ainda tem um caminho grande pela frente, tá beleza? É isso. Um fortíssimo abraço. Estamos aí, pô! É o Pota, caraca!